ここのすすきの Suzuki no Wise World, do you como é a parada ali? O festival só vai estar à noite. Como pode, olha o peixão aí, que da hora. O ursão ali, ó. Parede de gelo. Olha os táxis, causão top 5 da Galáxia. Alex aí, ó. Qual fart. Olha o Botoresso. Olha o boiadeiro.